Olá, sejam bem-vindos ao canal Whindersson Moraes Coach. Eu sou Whindersson Moraes, sou psicólogo, coach, treinador, mentor, palestrante, amante da vida e aprendiz dessa mesma vida. Eu convido você a seguir junto comigo nesse vídeo e vocês vão descobrir uma série de vídeos falando sobre esse livro, O Poder da Presença, de Amy Cuddy. Esse livro é baseado em neurociência, experiência da própria neurocientista e a cientista, e baseado na ciência. O meu convite é: incentiva a leitura e que você possa, através desse conhecimento, transmutar, mudar pensamento, comportamento, estado de humor, estado que você está no momento, seja de tristeza para alegria, seja modificar sensações, sentimentos talvez ruins, para sentimentos que vão te levar a um objetivo específico. A temática desse vídeo é: quando as pessoas se sentem ouvidas. Eu não sei se já aconteceu com você, quando você sente que a outra pessoa está te escutando, sente que essa outra pessoa ela está presente, ela está te compreendendo, ela está te entendendo, ela está te acolhendo, te aceitando do jeito que você é e na situação que você está, você se sente mais, se permite mais, talvez falar, se permite mais confiar nessa pessoa. E hoje eu vou estar falando nesse vídeo sobre isso. Eu vou fazer um recorte do livro para que vocês entendam, né, essa parte. Então, quando as pessoas se sentem ouvidas, ficam mais dispostas a ouvir. Isso é surpreendente, intuitivo e difícil. Se as pessoas não sentirem que você as compreende, não estarão inclinadas a investir seu tempo e energia em atividades, como escutar, que os ajudarão a entender você. E essa é a dica importante, sobretudo, para os líderes, que afinal precisam servir de modelo de boa escuta. O que é que eu estou querendo trazer para vocês como um momento de conhecimento? E ainda tem a regra, né? Se você quer ser ouvida, escute. Escute primeiro, né? A lei do vá primeiro. E é uma coisa que é uma cadeia. Aí você pode dizer assim: mas Whindersson, eu fiz isso e talvez não funcionou tanto isso. A outra pessoa continuou não me ouvindo. Entenda que vai ter pessoas que, dentro desse processo de desenvolvimento, autoconhecimento, ela tem um próprio tempo. Mas eu te garanto que você aumenta as chances dessa outra pessoa te ouvir também. Você aumenta as probabilidades, as possibilidades. Então, quando a gente trabalha um pouco com a matemática, no sentido de tem certas coisas que funcionam mais do que outras. Um exemplo: se eu ler esse livro aqui, eu corro o risco de aprender algo do que eu não lendo esse livro. Eu corro o risco. E se eu não ler, não tem como eu aprender. Se eu começar a correr uma hora por dia, eu corro o risco de ter mais saúde. É muito mais fácil eu caminhar ou correr uma hora por dia e ter uma sequência disso, continuar fazendo isso, do que estando só sentado no meu trabalho, comendo, bebendo, comendo frituras,
pastel, gorduras, e só sentando, isso vai me levar ao sedentarismo, consequentemente, a doenças relacionadas a isso. Então, se eu fico só sentado, só comendo esse tipo de comida, a minha probabilidade de ter uma doença, desenvolver alguma coisa de doença, é maior do que se eu estiver correndo, talvez academia ou outro esporte que eu goste. Seguindo essa linha de raciocínio, tem coisas que têm mais probabilidade de funcionar, de dar certo, de eu me dar bem, e tem outras que não. Diminui as probabilidades. O Poder da Presença, esse livro, ele trabalha com a linguagem corporal que vai ajudar a aumentar sua autoconfiança. Se você está acompanhando uma série de vídeos falando sobre esse livro, você vai entender mais e mais, eu vou reafirmar o quanto é importante essa mudança de processo de pensamento, de comportamento. E é possível, eu vou usar esse termo só para facilitar seu entendimento, você que está assistindo agora. A mudança de fora para dentro. Como seria isso? As minhas atitudes ou o meu posicionamento, a minha postura diante das situações, postura mesmo, corporal. Eu vou desencadear em mim mesmo hormônios, eu vou facilitar que o corpo produza esses hormônios, que seja de autoconfiança, que vai me levar à autoconfiança, a coragem, a ser mais firme, ter clareza nas minhas decisões, poder enfrentar mais situações de medo. Então, tudo isso dentro desse conhecimento desse livro. E nesse livro você vai encontrar muito mais, muito rico em termos de conhecimento e trazendo um pouco uma abordagem um pouco diferente do convencional. O convencional é a questão da você ir a um consultório, a um psicólogo, terapeuta, você fala e tem essa mudança. O que eu estou trazendo aqui é a proposta de, através da sua postura corporal, essa mudança interna, até de um estado de humor, você consegue mudar através de alguns exercícios, de algumas posturas. Tem a postura da Mulher Maravilha, né? Mão na cintura, olhando firme e para o alto, para o horizonte, ficando nessa posição pelo menos 2 minutos. Tem a outra posição que é assim, que é a posição de vitória. E dentre outras posturas. O que eu quero enfatizar aqui, existe esse conhecimento, é algo que pode beneficiar essa mudança, esse autoconhecimento, e algo que você, o seu corpo, fazendo essas posturas, seu corpo começa a produzir hormônios que talvez hoje ele não esteja produzindo por conta própria ou pela falta desse estímulo. A gente é uma farmácia ambulante, muita gente não sabe disso. Se soubesse, evitaria uma série de questões emocionais, comportamentais, de pensamento, estado de depressão, ansiedade e dentre outras enfermidades. Eu espero que tenha feito sentido para você esse vídeo, crescer e contribuir. Se fez sentido para você, se inscreve nesse canal. Dá o like, compartilhe, deixe seus comentários aqui, faça essa boa ação e seja um vetor de mudança na vida das outras pessoas. Forte abraço, fica com Deus, até a próxima. Tchau, tchau.